Boa noite aí, galera. Perdão aí, eu estava com um problema aqui no microfone, mas eu consegui corrigir agora. Hoje eu vou fazer uma live bem curtinha para responder algumas perguntas. Vou mostrar também como se faz os processamentos, né, das imagens e das fotografias que eu posto aí de vez em quando no meu perfil, e na página. Então, para quem está querendo aprender, né, como faz as fotografias e tudo mais, vai ser muito bom esse tutorial. Vocês que estão assistindo aí, compartilhem a live. Se tiverem alguma dúvida, podem deixar aí a dúvida no chat da transmissão que eu vou estar respondendo todas, beleza? Por enquanto, eu estou terminando aqui de ajustar as últimas coisas para a live, estou compartilhando também, e daqui a pouco eu começo a responder, beleza? Se tiver alguma coisa ruim na transmissão, por favor, me notifiquem aí para eu tentar corrigir. Essas imagens aí que estão aparecendo, são vídeos capturados pela sonda Cassini, tá? Mostrando, imagens dos anéis de Saturno e das suas luas. Vou deixar rolando aí por enquanto eu vou configurando a transmissão.
Então, pessoal, quem quiser já ir fazendo as perguntas, pode começar, que eu já vou começar a responder, beleza? Peço que todos que estejam assistindo compartilhem a live, me ajude aí para que várias pessoas estejam assistindo, né, e possam também tirar suas dúvidas aqui conosco, beleza? Como eu disse, eu vou mostrar depois também algumas das fotografias que eu já fiz. Tá, vou mostrar um tutorial como é feita essas astrofotografias, como é feito a captura, o processamento e tudo mais. Boa noite a todos aí que estão assistindo. Mandar um salve para o Andrômeda, para o Gibrin Games. Tentando trazer mais pessoas aqui para assistir, que a gente vai ter algumas perguntas, né? Infelizmente, nós temos aí 5 pessoas ainda assistindo no comecinho da live agora, né? Então, eu tenho que divulgar aqui para poder ter mais pessoas. O Coyote Willy está perguntando o seguinte: se o sol é tão quente, por que não evapora toda a água da Terra? Porque a Terra está numa distância que não permite, né, que isso aconteça. A Terra está na posição ali ao redor do Sol, é localizado na zona habitável, né, que é uma distância ali que onde o calor não permite que o planeta congele e também não permite que a temperatura dele fique muito alta a ponto dele evaporar a água e tudo mais, entendeu? Então, é por causa dessa distância mesmo da Terra em relação ao Sol. Andrômeda está perguntando o seguinte: eu queria saber por que, quando vemos uma nebulosa ou galáxia pelo telescópio, ela é uma mancha cinza ou um borrão escuro. Isso acontece porque a luz da nebulosa e das galáxias, sua grande maioria, são no filtro de Bandeira infravermelha, tá? E esse infravermelho não é visível aos nossos olhos. Só as câmeras conseguem observar esse filtro de luz, tá? Então, quando a gente observa uma nebulosa diretamente no ocular do telescópio, o máximo que se vê é uma fumacinha meio cinza, sem muitos detalhes. Mas quando se coloca uma câmera, já dá para ver mais detalhes e ver cor também, tá? Então não é possível, né, fazer esse tipo de observação das cores e tudo mais. Só que é só por causa dos nossos olhos mesmo. Se os nossos olhos fossem sensíveis à luz infravermelha, a gente conseguiria ver normalmente. Hoje eu vou fazer a live sozinho. O Gabriel estava me acompanhando ontem, porque a gente estava fazendo monitoramento de meteoros. Porém, hoje eu vou fazer a live sozinho, que eu vou mostrar para vocês como faz essa fotografia e tal. Vou fazer um tutorial aí ensinando também a fazer processamento e essas coisas. Vou colocar para mostrar aqui um vídeo que eu fiz mostrando algumas das astrofotografias que eu já fiz. Só um minuto.
seu planeta Saturno, né? Vocês veem aí que dá para ver ele bem pequenininho, né? Para ter mais detalhes, tem que fazer o processamento, fazer a ampliação no programa, né? Essa imagem eu já fiz com a ampliação, né, do programa. Dá para ver que o planeta fica bem saturado, a imagem fica bem suja, mas isso tudo é removido no processamento, entendeu? Fica bem legal depois de processado. Essa é Betelgeuse, né? Uma estrela hipergigante vermelha. Está bem próximo aí de se tornar uma explosão supernova, né? A gente está esperando aí para que a luz dessa explosão chegue aqui na Terra. Pode demorar muito tempo ainda, ou pode acontecer o quanto antes. A gente não tem uma noção. Tem essa Sirius, né? Estrela alfa da constelação de Cal Maior. Ela é uma estrela de classe azul, né? Muito, muito massiva, hipermassiva, né? Sirius é uma estrela jovem ainda. Quando ela entrar, né, chegar no seu período de colapso, é bem possível que ela possa se tornar um buraco negro, porque é uma estrela realmente muito massiva. Essa é a grande nebulosa de Órion, né, localizada na constelação de Órion, um pouco abaixo ali das Três Marias. É uma nebulosa muito grande, né, muito visível. Dá para observar ela no telescópio, mesmo você observando apenas as cores cinza e pouca luminosidade, dá para ter uma noção mais ou menos ali da nebulosa observando no ocular. Essas estrelas no centro dela, né, são chamadas de... Caramba, eu esqueci o nome agora. Trapézio. É o trapézio, né, da nebulosa. São estrelas que ficam bem próximas ali uma das outras. A nebulosa de Órion, ela é considerada um grande berçário estelar, né? Muitas estrelas nascem ali nessa região onde tem muita poeira e muitos gases também, né? A gravidade fica ali atuando o tempo todo, juntando essa poeira e gases para poder formar as estrelas, né? Então, as nebulosas são muito importantes no universo porque elas são responsáveis, né, pelo nascimento das estrelas. Bom, deixa eu mostrar mais uma coisa para vocês aqui. Este é o telescópio espacial Hubble. Ele foi lançado pela NASA em 24 de abril de 1990. O Hubble é um telescópio refletor tipo Cassegrain, equipado com dois grandes espelhos hiperbólicos excelentes para fotografar largos campos de visão. Ele está localizado a 592 quilômetros acima da superfície terrestre. Por estar no espaço, ele pode observar o universo sem os efeitos da atmosfera da Terra. Uma das observações mais importantes feitas pelo Hubble foi esta imensa formação de nuvens negras em meio a inúmeras estrelas. Ela é chamada de Nebulosa da Águia, uma nebulosa de emissão que mede cerca de 20 anos-luz, localizada na constelação da Serpente. Sua composição básica é de hidrogênio e poeira. No interior dessa nebulosa existe uma imensa estrutura de formação estelar chamada Pilares da Criação. Acredita-se que estas pequenas áreas negras e avermelhadas na imagem são sinais da evolução de sistemas protoestelares. O Hubble registrou também uma massiva formação estelar com 650 anos-luz de diâmetro chamada Nebulosa da Tarântula. Se estivesse tão perto da Terra quanto a Nebulosa de Órion, ela cobriria uma área de 60 luas cheias no céu. No dia 30 de junho de 2016, próximo à chegada da sonda Juno, o telescópio Hubble conseguiu algo inédito para a ciência. Ele fez imagens de alta definição, mostrando a formação de uma enorme aurora boreal azul em um dos polos do planeta Júpiter. Tivemos a oportunidade de observar o desenvolver de uma explosão nova se expandindo pelo cosmos através das lentes do Hubble. V838 Monoceróides é uma estrela hipergigante vermelha localizada na constelação de Monoceros, a 20 mil anos-luz da Terra. A estrela exibiu uma grande erupção em 2002, equivalente a 1 milhão de vezes o brilho do Sol, o que chamou bastante a atenção dos cientistas para o seu estudo.
As observações feitas pelo Hubble nos permitiu entender melhor o desenvolvimento de aglomerados estelares. Vimos que, com o passar do tempo, as estrelas externas são atraídas lentamente para o centro gravitacional. Pouco a pouco, as estrelas vão se unindo, formando um núcleo estelar que atrai cada vez mais estrelas. Isso explica a formação dos aglomerados globulares. Agora vamos mergulhar através dos últimos 8 bilhões de anos de história cósmica. Com essa imagem de campo profundo feita pelo Hubble, chamada The Full Cosmos Survey Field. Essa foi a maior pesquisa, utilizando o telescópio espacial, juntamente com uma equipe de 70 astrônomos. As observações mapearam uma área do céu 9 vezes maior que a área ocupada pela Lua cheia. O que vemos aqui é um verdadeiro cemitério galáctico composto por galáxias semimortas que não formam mais estrelas. Elas colidem entre si, gerando uma infinidade de novas galáxias. Bom, nesse vídeo a gente viu algumas das mais importantes, né, observações feitas pelo Hubble. É muito interessante ver essas imagens, porque o Hubble é considerado assim, um avanço muito grande na tecnologia de observação astronômica, né, que é um telescópio espacial que está localizado fora da atmosfera terrestre e consegue fazer uma observação prolongada, né, dos astros, sem a interferência da atmosfera. Isso é muito importante para poder observar galáxias distantes, nebulosas e até mesmo estrelas que estão localizadas nos primórdios, né, do universo. Então, é muito importante essas observações do Hubble. Infelizmente, o Hubble vai ser aposentado, né? A NASA já terminou de fabricar o James Webb, que vai ser o telescópio que vai substituir o Hubble, né? Então, quem sabe, né? Nós não conseguimos observar mais coisas aí com esse novo telescópio que vai ser lançado. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui nas perguntas. A cidade celestial existe? Não. Dá um desconto na camisa da NASA. Então, eu vou fazer mesmo um sistema de desconto aí esse mês nos produtos da loja, então visitem lá a nossa loja, o link está aí na descrição do canal. Além de camisetas, nós temos também canecas mágicas, temos telescópios, temos diversas coisas aí relacionadas à astronomia. Então, visitem a nossa loja, eu garanto que vocês vão gostar bastante dos produtos. O Andrômeda está perguntando qual câmera você recomenda para começar na astrofotografia, celular ou uma câmera de fotografia profissional? Olha, isso vai depender muito do quanto você tem para investir também em câmera, depende se você vai ter o adaptador necessário, porque tanto para o celular quanto para a câmera profissional você precisa de um adaptador que permite que você acople, né, a sua câmera no telescópio. Por exemplo, as DSLR, para você fazer a utilização dela na câmera, no telescópio, você tem que tirar a lente dela, né? Você vai deixar o sensor da câmera exposto e vai colocar ele no adaptador diretamente no focalizador do telescópio. Você não vai utilizar oculares, não vai utilizar outras coisas, entendeu? É diretamente a câmera sem a lente no focalizador. Então, assim, a câmera profissional vai te gerar imagens de muito melhor qualidade, né? Você vai poder fazer alta exposição, caso tenha uma montagem motorizada, né? Dá até para fazer algumas imagens sem ter a montagem motorizada também, né? Com uma exposição mais curta e tal. E, assim, você consegue dar mais zoom e tal. Então, pelo fato de ser uma câmera de melhor qualidade, é muito melhor você começar com ela. Mas o celular também tem uma praticidade maior e tem uma facilidade maior para você utilizar também, né? Porém, ele não vai ter aquela mesma qualidade de imagem que as câmeras profissionais têm, né? Então, acaba deixando um pouco a desejar. É mais uma questão, assim, de você fotografar a Lua. Planetas já é muito difícil de fotografar. Eu já consegui fotografar Júpiter e Saturno. Porém, eu não consegui uma boa qualidade, assim. Eu tenho até uns vídeos aqui. Eu vou mostrar para vocês uns vídeos que eu consegui fazer utilizando um celular e o telescópio, né? Foi de Saturno e Júpiter. Deixa eu verificar, acho que está no meu Facebook. Vou dar uma olhada aqui e passo para vocês. Porque o celular, ele não tem aquele ajuste que você precisa, né, de
brilho e exposição, né? Mas as câmeras que têm isso. Então, acaba que não fica muito viável para outras coisas. Por exemplo, se você for usar o celular para fazer uma fotografia da Lua com uma ocular de 25 milímetros, se o seu celular não tiver aquela opção de diminuir o ISO, você não vai conseguir fotografar, porque vai ficar muito brilhante na imagem. Então, você ou vai usar uma ocular que dê mais um, né, que o zoom vai acabar diminuindo a luminosidade, ou você utiliza uma câmera, né? Não, não tem jeito. Você recomenda para estudar astronomia? Depende, você está querendo estudar por conta própria ou estudar em faculdade? Se for estudar em faculdade, primeiro você tem que pesquisar onde tem, porque no Brasil temos poucas faculdades de astronomia. Geralmente você tem que fazer um curso de física primeiro, para depois fazer uma pós-graduação em astronomia, né? Então, para fazer a faculdade diretamente, tem que pesquisar bastante. Eu sei que tem uma no Rio, tem o ITA também. Tem algumas aí espalhadas pelo Brasil, eu não sei de cor todas, mas você tem que pesquisar, porque, por exemplo, aqui em Minas já não tem faculdade de astronomia, então é um pouco complicado. O Caio Gomes está perguntando o seguinte: Ricardo, o que dá para ver com um telescópio refrator de 50 milímetros, 600 milímetros, que amplia 100 vezes? Bom, é o telescópio de 50 milímetros da nossa loja, né, que ele está perguntando. Telescópio nativo de 50 milímetros. É um telescópio muito bom, assim, para quem quer começar investindo pouco, né? Porque é um telescópio mais simples, mais para observação lunar. Ele consegue observar os planetas também, porém você vai conseguir ver bem, bem pequeno, tá? Porque o de 50 milímetros, ele tem uma abertura muito limitada, né? O telescópio, o importante nem é a ampliação, o importante de um telescópio é a abertura dele, tá? Porque isso vai definir o quanto de luminosidade ele vai captar e o quanto de detalhes ele vai mostrar. Então, o telescópio de 50 milímetros, ele é muito bom para começar pelo fato de ser prático também, para você pode carregar ele para qualquer lugar, que é muito fácil de desmontar ele e tal. Porém, ele tem esse limite, tá? Mas é muito bom para quem quer começar. Eu recomendo bastante. Então, se você estiver pensando aí em comprar um telescópio desse, pode comprar sem medo, que é muito bom para início. Eu, assim, particularmente, gosto de indicar os telescópios de 70 milímetros, né? Porque ele já vai dar uma observação melhor nos anéis de Saturno, dá para ver também as quatro luas de Júpiter, né? As quatro luas galileanas, que são as principais. Júpiter tem mais de 60 luas, né? Só que tem ali aquelas quatro que são as maiores, que ficam ao redor dele ali, né? E com esse telescópio de 70 milímetros, você já consegue fazer esse tipo de observação, beleza? Deixa eu continuar procurando aqui o vídeo para mostrar para vocês. Inclusive, eu fiz alguns vídeos com um telescópio de 70 milímetros utilizando uma webcam comum. E assim, não ficou muito ruim, não. Dá para começar na observação. Vou transmitir a tela aqui para vocês verem. Esses vídeos aqui são os meus primeiros, né, os primeiros vídeos que eu fiz para o canal, na época que eu tinha o telescópio de 70 milímetros. Então, daqui dá para ter uma ideia mais ou menos de como é a observação mais rústica. Isso aqui é a observação de Júpiter. Esses pontos mais brilhantes são as luas dele, tá? Tem uma lua aqui, uma aqui também. Se não me engano, tem mais umas duas aqui. Vocês estão vendo que a imagem está muito brilhante, né? A imagem de Júpiter. Por quê? Essa webcam é aquelas webcams de 30, R$ 40. E ela não permite que você faça ajuste de exposição e brilho. Então, você coloca no telescópio e acaba ficando dessa maneira, infelizmente. Isso foi na oposição de Saturno, no dia 10 do 5 de 2014. Foi quando Saturno estava bem mais próximo da Terra, né? Aqui vocês têm uma ideia também, né? Pelo fato da webcam não ter esse ajuste, a imagem fica com um brilho muito saturado, não dá para ver muitos detalhes.
mas dá para ter uma noção, né, do formato dos anéis e tudo mais, tá? É, lembrando também que aqui eu fiz a imagem com a webcam diretamente no focalizador, não tem barlow, não tem nada, então acaba que a imagem não tem uma certa definição. Aqui eu já coloquei uma barlow de 2 vezes, tá? É, aumentou um pouquinho o zoom, deu para ver um pouquinho assim a definição dos anéis, é, mas nada de cor, nada de detalhes, né? Fica bem complicado de registrar isso com um telescópio menor. Porém, né, dá para ter uma ideia. Claro que essas imagens não ficam com a mesma qualidade que é você observar diretamente no ocular, né? Você olhando no ocular é muito melhor, principalmente em questão de planetas, tá? Vou mostrar um pouquinho também como é a observação da Lua, é bem legal também. Esse vídeo aqui foi o que eu fiz, que passou um pássaro na imagem, eu até achei que era outra coisa, mas não. Essa filmagem eu fiz com o telescópio de 70 mm também, tá? E a webcam lá era de aquelas webcams bem ruinzinhas mesmo. Então a definição da imagem não fica lá aquelas coisas, só que quebra assim, um galho danado para quem quer começar, né, na observação e tal, não tem dinheiro para investir em uma câmera melhor e tal, essas formas assim de usar a gambiarra para fazer as fotografias funciona bastante. Eu vou mostrar para vocês alguns dos registros que eu fiz com o meu novo telescópio, né? Que é o SkyWatcher 130 mm. É um telescópio refletor, né? Uma abertura maior. E eu também utilizo agora uma câmera planetária, né? Uma câmera de melhor qualidade. Vou mostrar essa transmissão da Lua aqui só para vocês terem uma ideia de como a imagem fica. Lembrando, pessoal, que no dia 14, né, vai ter a Super Lua e eu vou transmitir também, tá? Vou transmitir aqui no YouTube e vou tentar transmitir no Facebook também. Se eu não conseguir transmitir no Facebook, vocês acompanhem aqui no canal. Eu sei que aqui não tem o mesmo alcance, a mesma quantidade de pessoas assistindo, mas a qualidade é bem melhor. Vale a pena vocês assistirem aqui. O Caio está perguntando o seguinte: o telescópio que vem da sua loja já vem com um tripé ou tem que comprar por fora? O telescópio já vem pronto para você observar, com o tubo, o tripé e as oculares, tá? Ele já vem prontinho já para observação. Bom, acho que tem poucas pessoas ainda assistindo a live. Vou tentar chamar mais pessoas. Ontem eu tinha até uma quantidade razoável, tinha 100 pessoas assistindo. Infelizmente no Facebook pega um alcance bem maior do que no YouTube, né? Só que eu estou bloqueado no Facebook para postar vídeo por causa de direito autoral. O Facebook hoje em dia não está permitindo você postar nada com música de terceiros nem nada. Então, acabou que eu fui postar um vídeo e tomei o bloco, infelizmente. O Andrômeda está perguntando o seguinte: eu tenho um telescópio de 76 mm SkyWatcher, que é muito bom para observar a Lua e planetas. Mas eu queria saber se dá para observar aglomerados abertos ou alguma nebulosa com esse tipo de telescópio. Olha, nebulosa, pelo que eu sei, dá para observar a nebulosa de Orion, e Eta Carinae. Se você tiver em um local com pouca poluição luminosa. Aglomerados abertos e fechados você também consegue observar, tá? Tem um aglomerado ali que fica localizado próximo à cauda da constelação de Escorpião, que é muito legal para se observar no telescópio. Eu recomendo que você pesquise sobre ele e a localização dele para observar, porque dá para observar com 70 mm, eu já observei muito.
E também tem, ó, tem diversos aglomerados. Tem um aglomerado ali na constelação Cruzeiro do Sul, que chama Caixinha de Joias. É, tem um aglomerado Omega Centauri também, que é visível, nesse tipo de telescópio. Então, assim, basta você, fazer uma pesquisa ali no Google para você ter uma ideia de quais são os aglomerados que são mais brilhantes que você consegue observar. Tem vários, tem centenas de aglomerados que são visíveis. O Coyote Willy está perguntando o seguinte: se olhar um eclipse a olho nu, realmente pode ficar cego? Sim, porque a luz solar ela é muito danosa, né? A visão de qualquer olho, né? Não é só do ser humano, não. Porque a luz solar é muito, muito forte, né? E tem um calor enorme também. Se você, por exemplo, olhar no telescópio o Sol, mesmo em eclipse, você vai ficar cego na hora. É uma questão de segundos, né? A luz solar vai bater na sua retina e vai derreter tudo. Bom, temos 15 pessoas assistindo. Vou compartilhar um pouco mais. Vou deixar rolando outro vídeo aqui para vocês verem enquanto eu faço esse compartilhamento aqui, beleza? Everyone has heard echoes, but have you ever seen one? Hubble has. Tá em inglês, By infelizmente, watching mas this é variable só star para vocês verem RS as imagens compass, mesmo. Hubble has captured a beautiful and useful phenomenon known as a light echo. For most of its life, a star is quite stable, slowly consuming the hydrogen at its core to keep it shining brightly. But when most of the hydrogen has been consumed, some stars evolve into very different beasts, known as variable stars. They become unstable and start pulsating, expanding and shrinking over a number of days or weeks, and growing brighter and dimmer as they do so. RS Puppis is one such variable star, a type known as a Cepheid variable. It varies in brightness by almost a factor of 5 every 40 days or so, and is engulfed in a thick shroud of cosmic gas and dust. Hubble gazed at RS Puppis over a period of around 5 weeks back in 2010, observing it growing brighter and dimmer within its murky surroundings. This enabled scientists to create a time-lapse video that appears to show the gas around the star. Isso está explicando, né, que a estrela, com o passar do However, tempo, this gas fica is not emitindo actually bastante moving. energia, né, It is que an optical acaba sendo illusion transmitida ali known pela as a poeira black echo. e gases, né, que ficam ao redor dessa estrela, né, que tem The uma grande dusty nebulosa ao environment redor around dela. RS Puppis allows us to see this light echo with stunning clarity. As the star expands and brightens, some of the light does not reach Hubble directly.
but is first reflected off progressively more distant shells of dust and gas surrounding the star. This reflected light has further to travel, and so arrives at the Earth later than the light that has traveled straight from star to telescope. Hubble also observed a light echo around variable star. Acabou que não mostrou nada aqui. Isso é... Essa transmissão pelo Hangout às vezes buga. É complicado, viu? Bom, infelizmente a transmissão, eu não sei o que está acontecendo com a coisa do Facebook hoje, não quer alcançar ninguém, todas as postagens que eu faço não está pegando alcance nenhum. Vou começar então o tutorial de astrofotografia para ensinar aí para vocês como que eu faço, né, as fotografias que eu capturo do meu telescópio e tudo mais, beleza? Bom, vou mostrar para vocês aqui os vídeos. Esse aqui é da Nebulosa de Orion. Tá vendo que no vídeo a imagem fica bem conturbada, fica cheia de ruídos. Isso é porque precisa forçar bastante a câmera para poder captar luz possível. Mas eu vou fazer de planetas, tá? Vou fazer de Saturno. Aqui. Esse é o vídeo original, tá? Sem ampliação, sem nada. E esse é o vídeo já no programa de ampliação. Vou mostrar como fazer. O programa é esse aqui, ó. Castrator. Você abre ele, localiza o vídeo. Pronto. Ele vai mostrar aqui o vídeo já bem diminuído, né? No caso aqui, ele vai salvar o vídeo pequeno, tá? Mas com um crop, né? Que é com o zoom. Você pode aumentar a imagem, caso você queira. Vou deixar mais ou menos desse tamanho aqui. E não vai mexer em mais nada. Aí, o que que acontece? Você vai clicar aqui em Show Effect, que vai mostrar... a área onde você quer centralizar o planeta. Toda essa área verde aqui, ele vai reconhecer como área de espaço escuro. Se você quiser aumentar essa área, você vai aumentando esse valor aqui, ó. Até ficar toda a parte do planeta livre da área verde, tá? Isso aqui, por exemplo, o vídeo que eu já fiz, ele já estava com o planeta centralizado certinho na imagem. Mas se, por exemplo, você pegar um vídeo... que o planeta fica passando na imagem sem acompanhamento, né, que ele fica andando, você faz esse alinhamento aqui, ele vai ficar parado no vídeo, vai ficar parado no meio da imagem, tá? Foi o que aconteceu com aquele vídeo da Nebulosa de Orion lá, que eu mostrei para vocês agora há pouco, que ele foi capturado com a nebulosa andando e eu fiz esse alinhamento. Claro que ficou pulando um pouco a imagem, porque estava ventando no dia que eu fiz a gravação. Quando você for fazer a gravação da sua imagem, você tem que se atentar a isso. A montagem não pode ficar tremendo, não pode estar num dia que está ventando bastante, porque isso vai atrapalhar, a sua imagem vai ficar ruim, tá? Vai ficar tremida, e às vezes você nem vai conseguir gerar uma fotografia com ela. Depois desse... depois desse processo aqui, você tem que fazer o empilhamento, tá, do vídeo. E fazendo um programa OutStacked. Deixa eu procurar ele aqui. Travando. Por causa do processamento do vídeo. Tem que esperar.
Vou ter que localizar ele aqui. Bom, vamos fazer pelo Registax, então. Eu acho que eu não tenho ele baixado aqui, vai demorar muito para baixar. Quando o programa terminar, né, de fazer o registro da imagem, vai aparecer aqui, ó, Castration Complete. Aí o que acontece? No Registax, você vai selecionar o local do vídeo. No caso, é esse aqui. Pronto. O que acontece? Você vai clicar no centro da imagem, que aqui vai ser onde ele vai alinhar, né? Todos os frames vão ficar alinhados nesses pontos. Você pode ou colocar um ponto só, ou colocar vários pontos, né? Para eliminar os anéis e tudo mais. Isso vai depender da imagem que você vai estar fazendo. Bom, eu acho que assim já está bom. Fiz isso aqui, eu vou clicar em Align. Aí tem que aguardar ele fazer o processamento, né? Nesse início ele está reconhecendo todas as fotos do vídeo, né? Para poder empilhar depois. Aí aqui são os frames, tá? Que ele selecionou. Você vai localizar por esses frames aqui qual que está limpo, né? Que não tem mancha, que está com uma definição boa. Você tem que selecionar isso. Ó, esse frame aqui está bom. Fez isso, você vai clicar em limite. Depois de clicar em limite, só clicar em stack. A configuração é padrão, tá? Você não vai mexer em nada, não. Fez o stack aqui? Terminou, você vai clicar em wavelet. Depois de clicar em wavelet, você vai clicar em view zoomed, que é aqui, ó. Que aí você vai ver o planeta mais de perto para ter uma ideia de como vai ficar o processamento. Isso você vai clicar depois em RGB Align. Isso vai fazer o alinhamento das cores do vídeo para a imagem ficar bem próxima da cor original do planeta, tá? Então, clicou em RGB Align, você vai clicar aqui em Estimate. Só isso. Vai aguardar. Pronto, a cor já mudou, tá vendo? Agora você vai mexer nessas barrinhas aqui. Tem que mexer bem lentamente nessas barrinhas, porque se você ajustar muito essas barras, acaba forçando a imagem e não fica com a qualidade boa, tá? Olha só a diferença, olha. Eu ajustei só uma barra. Já muda bastante. Mas tem que ficar bem atento, olha, porque aqui eu forcei muito, tá vendo? Aí já danificou um pouco a imagem, ficou com algumas aberrações aqui. Então tem que diminuir. Você vai ajustando todas as barrinhas e vendo como a imagem tá ficando. Se ficar muito borrado, tem que voltar um pouco. Você vai mexer em praticamente todas, tá? Cada um faz uma coisa diferente. Essa primeira aqui mesmo, ela mexe muito na nitidez. Então, ela você vai ajustar bem pouquinho. Bom, aqui eu acho que já tá bom. Não dá para forçar muito essa imagem, não. Eu fiz isso aqui, clico em Dual. Clicou em Dual, vai clicar em Save Image. Você seleciona onde quer salvar a imagem, salva. A imagem ficou assim. Vou tirar aqui, ó, esse efeito só para vocês terem uma ideia da diferença entre a imagem do vídeo e a imagem pós-processamento. Olha a diferença. É notável, né? Fica bem diferente mesmo. Então, fotografia de planeta você tem que fazer desse jeito. Não tem outra forma. Você tem que gravar o vídeo e depois fazer esse processamento aí nesses programas que eu indiquei para vocês. Como eu disse, tem o processamento com o AutoStacket. Depois eu vou fazer um outro tutorial ensinando como fazer com ele. Esse Registax, ele é mais fácil de utilizar do que o AutoStacket. Porém,
o empilhamento do AutoStack te fica com a qualidade melhor. Se você quiser melhorar a qualidade dessa imagem aqui, tem como também. Aí, no caso, você abre o Photoshop e coloca a imagem lá. No caso que eu estou usando o Photoscape, tá? Mas tem outros Photoshops também que você pode usar. Esse Photoscape, ele é mais simples, né, de utilizar. Eu gosto de tirar ruído, que tem na opção filtro, né, redução de ruído, baixo. Aí eu dou um zoom aqui para ver como vai ficar. Clico em afina para poder aumentar um pouco a nitidez. Sem exagerar para não borrar a imagem. Que já tá bom. Então é isso, olha. A qualidade fica razoável. Claro que esse vídeo aqui não ficou assim uma coisa muito boa, porque eu fiz com poucos frames, né? Um vídeo curto, tinha que ser um vídeo mais longo, um vídeo com uma condição atmosférica melhor também. E o meu telescópio também, né? Ele tem abertura limitada. Tinha que ser um telescópio com abertura maior para poder ver mais detalhes da atmosfera. Por exemplo, um de 200 mm já conseguiria ver bastante detalhes. Os anéis estariam bem definidos, ia dar até para dar um zoom maior e tudo mais. Mas, infelizmente, né, como eu não tenho um telescópio maior, tem que ser dessa forma. Bom, agora eu vou fazer o processamento da nebulosa de Orion, para vocês terem uma ideia. Bom, é aquela mesma ideia, né, de centralizar o vídeo e tal, como eu fiz. Aí você vai pegar o vídeo e vai jogar ele aqui nesse programa também, que é o RegisTex, né, para poder fazer o empilhamento. Deixa eu ver, vou fazer com esse vídeo aqui. Acho que o programa bugou. Esses programas de processamento costumam bugar bastante. Ai, meu filho, fecha. Foda, né? O problema bugar bem no meio da live é complicado. Mas acho que agora ele vai fechar. Tá travando tudo. Consegui, finalmente. Tem que abrir ele de novo, né? Essas imagens solares aqui são muito fodas. Precisa de um telescópio especial para fazer esse tipo de imagem. Abre o vídeo. Por que você tá dando isso, meu filho? Tá louco? Ah, eu não sei o que que esse programa tá dando hoje, que ele tá recusando o vídeo. Bom, mas com o processamento do planeta deu para ter uma ideia, né? É praticamente a mesma coisa. Você vai abrir o vídeo, vai selecionar os pontos que você quer alinhar, né? Que são os pontos que ficam parados na imagem, por exemplo, as estrelas, né? Você vai pontilhar todas as estrelas visíveis na imagem,
depois clicar em Aligned, clicar em Limite, depois em Stack, clicar em Stack, e depois o Everett, e fazer aquelas configurações. Você só não vai fazer, no caso da Nebulosa, o RGB Aligned. Vai bugar, não vai ficar bom, porque, no caso, para fazer isso, você precisa fazer o registro filtro por filtro. No caso, você vai ter que fazer uma filmagem da Nebulosa com uma câmera monocromática e um filtro azul, um filtro vermelho e um filtro verde, para poder fazer a união das cores e pegar a cor original, né? Então, no caso, como eu fiz a filmagem brusca, né, da cor, só fazer o processamento normal sem alinhamento de cores, porque vai ficar vermelho mesmo a imagem, não tem como, tá? Bom, vou encerrar a transmissão. Muito obrigado a todos que acompanharam aí. Espero que esse vídeo tenha ajudado, quem está querendo aí, começar, né, no processamento de astrofotografia e tudo mais. Peço que se inscrevam aí no canal e deixem um like no vídeo. Isso vai ajudar bastante aí na divulgação. E acessem depois os links aí que eu deixei na descrição do vídeo, beleza? Muito obrigado aí mais uma vez. Uma boa noite a todos.